Salve BeatFellas. Salve BeatFellas. Salve pro BeatFellas. Salve BeatFellas. Salve BeatFellas. Salve pro BeatFellas. Vamos lá então. Primeira batalha da segunda fase, Dani Brits contra LK. Vamos lá. 1, 2, 3. Beatbox Nacional. Vai. Batalha de alunos, meu querido. Oh,
Muito barulho pra essa batalha, que isso, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, hein? Vamos que vamos. Então, por ordem de batida, número 1 para nosso mano Dani Brits. Número 2 para nosso mano Nourish, certo? São Paulo e Santa Catarina na área. Então vamos nessa. 1 para Dani Brits, 2 para Nourish. Jurados em 3, 2, 1. Primeiro finalista é nosso mano Nourish. Então quem passa para a final é nosso mano Nourish. Muito barulho para Dani Brits também, senhoras e senhores. Muito barulho aqui, ó, por favor. Ó. Parabéns, meu querido. Demos orgulho ao nosso professor Pelito. Ah, moleque. Aí sim. Então o Nourish está na final. Parabéns, Dani. Ficou em top 4, meu irmão. Parabéns por mais uma. Valeu. Nourish, parabéns, meu irmão. Primeiro finalista aí. Inclusive, aliás, senhoras e senhores, muito barulho que temos mais um classificado para a Liga do Beat 2023. Aí sim, cara. Irado.